up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Can't you? Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim! Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo, então, vai ser a limpeza dos quartos. Vou também organizar a casa, gente, que tá uma bagunça. Já lavei o quintal, tá tudo limpinho, vou mostrar pra vocês também, tá bom? Mas vamos focar lá nos quartos, gente, porque eu tô doida pra mudar. A gente vai sair, né, em busca das caminhas das meninas. Também está fazendo o projeto do quarto delas, eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então não perca, tá, os próximos vídeos. Vão acompanhando aí, gente, que vai estar muito bacana, certo? Os conteúdos vai estar, ó, garanto pra vocês que vocês vão gostar bastante de acompanhar, né, gente, esse sonho que é meu e de vocês também, porque vocês me ajudam muito, vocês me dão dicas, vocês estão aqui todos os dias acompanhando, então vocês fazem, né, parte de tudo isso. Então, gente, vamos começar, né, o vídeo, vou mostrar pra vocês como é que tá, depois eu mostro, né, a finalização, vou ver tudo que eu consigo fazer nesse vídeo hoje, então, ó, já deixa o like logo no começo do vídeo. E, gente, se eu não conseguir fazer, né, tudo hoje, eu faço em duas partes também, igual semana passada, né, faxina parte 1 e parte 2, porque eu sei que vocês gostam e vocês também se motivam bastante com isso, né? Então é isso, vamos lá, eu vou mostrar pra vocês como é que tá a minha casa, gente, vem comigo. Ah, meninas, deixa eu falar pra vocês, ontem eu já comecei, tá, o vídeo, a organização, já limpei o meu quarto, que vai estar passando aí pra vocês, então por isso que eu vou estar com outra roupa, tá bom? Mas eu não consegui fazer tudo ontem, gente, gravar tudo pra vocês, porque eu tinha também outros compromissos. E algumas de vocês falou aí pra mim que eu tô com uma carinha de cansada, uma cara pálida, que eu emagreci. Gente, realmente eu emagreci. Eu acho que é devido à correria, né, do dia a dia, à obra, muita coisa pra pensar ao mesmo tempo. Mas, né, se Deus quiser, logo, logo vai estar tudo no seu devido lugar, né? E eu vou conseguir me arrumar mais aqui pros vídeos, conversar mais com vocês. Logo vai se acalmar, né, gente? Se Deus quiser. Mas é por esse motivo, né, que eu venho aqui todo dia descabelada, porque tem muito serviço, gente. E não dá pra gente ficar se arrumando pra ficar limpando a casa, porque tá uma bagunça, né? A gente vai varrer, vai tirar pó, as coisas, daí o cabelo fica duro, aí já gruda já no, na maquiagem, então não dá certo. Então é por esse motivo, tá, gente? E eu realmente tô emagrecendo demais. Mas isso foi bom pra mim, porque eu queria mesmo, gente, emagrecer. Eu tava acima do peso, eu tava pesando 70 quilos e agora já tô com 63, assim, a última vez que eu me pesei, tem já umas duas semanas, eu tava com 63 quilos, mas eu acredito que eu devo ter perdido mais um pouco, porque meu rosto, né, aparenta bastante quando eu perco peso. E as minhas roupas, gente, voltei a usar 38, nossa, eu tô amando, né? Mas é devido à correria mesmo, gente. E eu não tô passando, né? Então a maquiagem aí fica com essa carinha de cansada. Não tô conseguindo nem descansar direito. Mas é por um bem maior, né? Pela minha família, pela minha casa, né? E se Deus quiser, logo, logo estará tudo no lugar. E vocês acompanhando aí do outro lado, né? Então, ó, um beijão pra vocês e bora lá, então. Bom, meninas, então vamos limpar esses quartos. Que eu estou super ansiosa pra limpar, deixar tudo bonitinho. Vamos ver a diferença, gente. É, de agora, ó, vocês estão vendo? E vamos ver se vai dar a diferença assim que eu terminar de limpar, né? Vamos limpar porque tá me dando agonia já. Já separei ali o meu aspirador. Que daqui, gente, ficou desse jeito. Ficou assim, ó, essa separação dos pisos. Mas depois a gente vai continuar, a gente vai tirar esse porcelanato aqui e vai continuar aqui o corredor e lá a sala. Aí só a cozinha com a sala de jantar que vai ser o Delta Avório. Aí o restante vai ser todo esse laminado aqui da casa, né? E o banheiro que daí também vai ser o porcelanato, né? Vai continuar, mas o corredor aqui vai ser também de laminado, gente. Acho que vai ficar legal, né?
put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day. Desse chão, gente, olha que coisa mais linda. À noite eu vou gravar para vocês verem também a cor. Olha só,
Que linda que é. Nossa, mas dá um trabalhão, né, gente, para tirar toda essa terra. Depois é só manter, mas olha só a diferença do quarto para cá. Olha só a cor, gente, daqui e olha lá. Bem diferente, né? Uma cor para outra, mas também aqui tá muito marrom, gente. E eu preciso limpar também, então bora lá, né? Vem comigo. Another broken plate, another called off date. We never seem to get it right. Another heart attack, words that we can't take back. We are the reason opposites attract. Once you slam the door on the second floor, I regret it all. When I think it through, I can help the way I feel for you. Make me lose my mind like all the time. It still feels right. Stuck in an endless fight like every night. It still feels right. Even the words can't sing. I wouldn't change a thing. Cause without you everything means nothing. You make me lose. By the phone, hoping you'll answer yours. Baby, let's talk until we're fine. You've been in bed for days, empty without me, you say. Can't you just magically turn up in mine? Then you knock on my door on the second floor and I feel okay. We just made it through and I love. Por aqui eu já dei uma organizada, porque estava só pela misericórdia, né? O chão estava a coisa mais horrível do mundo. Então eu já dei uma amenizada aqui, já tá um pouco melhor. Então eu vou limpar a mesa aqui, né? Passar mais um paninho, colocar as cadeiras para cima. Vou também limpar o chão aqui, ó, passar um paninho. E aí vocês acompanham aí, tá bom? Thank you.
go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. With you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Straight around like nighttime rumors. We were só, meninas, que fresquinho que ficou aqui depois que eu lavei. Estendi os tapetes também. Olha lá os tapetes da cozinha, do quarto, tudo limpinho. Graças a Deus, e ficou tudo fresquinho. Gente, olha só que limpinho que ficou. Ai, que delícia. Agora eu vou baixar as cadeiras aqui, vou colocar o tapete limpinho aqui no chão. Vou passar um lustramóveis aqui, que eu já tirei o pó, só falta passar um lustramóveis. E também, gente, lavei tudinho aqui na frente. Com a graça de Deus, não tem mais terra nenhuma, olha só, tudo limpinho. Aí, olha lá, tem as coisas ali ainda de obra, né, mas já tá ótimo, tá tudo limpinho. O corredor lá do quarto também tá limpinho. E é isso, né, meninas, cuidando do nosso lar. Oh,
céu, não tô nem acreditando que já finalizei aqui a sala, gente, graças a Deus. Olha só, já tirei o pó daqui do meu rack, tá tudo gostosinho, gente. Depois tem que colocar uma aguinha aqui nas minhas plantinhas, porque tá muito quente, né? Tava aqui ouvindo um louvor. E é isso, gente, tá bem limpinho agora, graças a Deus, coloquei o tapetinho limpo, né, que eu lavei no dia da faxina na lavanderia. A mesa também tá assim, ó, toda limpinha. Agora só falta colocar as coisinhas aqui da cozinha no lugar, que ó, tem coisinhas aqui, e guardar a loucinha, que também já tá quase sequinha, gente. Hold up, baby, I can't
can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Rodapé. Olha só que lindo, gente, que ficou. Bem limpinho. Nossa, tava muita terra. É, mas olha só, gente, que coisa mais linda do mundo que ficou. O corredor também tá limpinho, né? Aí eles vão, provavelmente amanhã ou depois, eles já vão vir aqui instalar a porta. E olha só, gente, que coisa mais linda esse corredor. Coloquei um tapetinho ali separando. E olha aqui do lado de cá, nosso quarto também. Olha só que lindo, gente, à noite. Olha só como que ficou. Nossa, ficou muito gostoso, gente. Tá uma delícia. Olha só que clarinho que ficou o quarto. Olha só, gente, com o pendente, que clarinho que ficou. Tá 10, gente. Vou finalizar aqui o vídeo pra vocês, então. Bom, meus amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe muito like aí nesse vídeo. Se você ainda não for inscrito, se inscreva aqui no canal. Seja muito bem-vindo. Vai ter muito conteúdo legal aí pra vocês nos próximos vídeos, né? A gente vai se mudar aqui pro quarto novo. Vai chegar também a cama das meninas, tá bom? E eu vou mostrar pra vocês, gente, tudo que for acontecendo aqui no canal, tá bom? Os próximos vídeos também tem recebidos, tem compras no açougue, tem comprinhas pro lar, tudo lindo, gente. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito e deixe muito like, certo, gente? Muito obrigada pelo carinho e por todas as mensagens de carinho que vocês deixam pra mim, certo? Ó, um grande beijão, fiquem todo mundo com Deus e se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!